Incrível, não dá para acreditar nesse vídeo. Olha só, meia dúzia de gatos pingados. Realmente, a manifestação acabou assim que iniciou. Assista esse vídeo. Que a reforma administrativa É, gente, agora o Bolsonaro tá fudido, hein? Agora caiu, agora não tem jeito não. Aí, ó. acontece num momento Agora caiu mesmo. de profundo Meia desemprego, dúzia aí, ó. de Olha os gatinhos profunda, pingados, olha. num momento de Ô, várias gente, que maneiras. vergonha, que vergonha, que vergonha, gente. Ah, não, gente. Essa multidão toda vai votar no Lula? Nossa senhora. Você é Olha candidato, que né? multidão. Rapaz, que multidão. E eles são ofensivos, olha pra você ver. Olha como é que o rapaz é simpático. Assim vocês não vão conseguir nada, não, moço. Você tem que ter simpatia para conquistar voto. Não é ser ignorante, não. É. Você é ignorante, rapaz. Vocês são ignorantes. É. Vocês têm que responder numa boa. Tem que ter educação. Aí, ó. Meia dúzia. Acabou. Acabou a passeata. Aí. Acabou a passeata. Tem mais ninguém. Aí. Meia dúzia. Não dá pra ganhar uma eleição assim, não, viu? Quatro gatos pingados. E você, o que que achou dessa mini festação? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Até a próxima. Tchau.